Oi, meu nome é Tegrego Wall e essas são as minhas perguntas. Qual o seu nome? Pedro, O que você faz? perco rebanho, sou falhador de poesia, pescador de peixe fora d'água e eu uso Ritalin todo dia. Quem é você? O acreditador, filho de touro, filho de Vênus, filho de algum conhecido, signo chinês cabra, é número 2 no Eneagrama, orgulho, deixa eu ver o que mais. O que isso quer dizer, eu não sei. Aí é com vocês. Como você se sente? Sei lá, acho que no momento tá todo mundo com medo, né? Mas. É, dá uma puta raiva, dá um puta medo, mas é isso. Sigamos. Qual é a coisa mais importante de todas, na sua opinião? Amizade. Se você tem amigo, você tem tudo. É, não é clichê, não. É isso. Legal. Muito bom, cara. Eu, valeu, Valeu. cara. Obrigado. Valeu você, pô. Foi massa. Muito bom, cara. Da hora. Cara, eu acho que eu não dava tanta risada assim, cara. Fazia tipo. Ordep. Ordep. É.